Olá, sejam muito bem-vindos ao Universo do Bem. As notícias deste programa são incríveis e inspiradoras. O vídeo é uma poesia sobre a saudade. E a mensagem tem um conteúdo que nos leva a refletir com o que realmente devemos nos importar. Como sempre, iniciamos o programa com notícias agradáveis e estimulantes. Mas um jovem talento brasileiro foi descoberto, desta vez na Ocupação Mauá, que fica em um prédio antigo no centro de São Paulo, onde vivem 230 famílias carentes. Luiz Henrique Olivieri é um gênio precoce da programação e acaba de ganhar uma bolsa de estudo. Ele tem apenas 14 anos e mora na ocupação com a avó e dois irmãos. O aluno teve um desempenho fora do comum nas avaliações e provas feitas por Fábio Carmo, professor e cofundador do Instituto Eduque 360 Graus. Depois de ser descoberto, ele também foi contratado e começou a trabalhar na segunda-feira, dia 14 de junho, como monitor do Eduque 360 Graus, justamente o instituto que o descobriu. O professor Fábio Carmo, que o descobriu, em entrevista ao site Só Notícia Boa, disse, abre aspas, ele vai trabalhar 4 horas por dia e terá salário mais benefícios como vale alimentação e bolsa de estudo. O salário do jovem será bancado pela Forsys, uma empresa de tecnologia da informação parceira do Instituto. Fecha aspas. E Fábio ainda explicou, abre aspas, o Luiz Henrique vai atuar como monitor pelo programa Jovem Aprendiz. A gente chama de ninja aquele cara que tem o conhecimento do que vai ser aplicado e auxilia os alunos que têm dúvidas. Fecha aspas. Apaixonado por tecnologia, programação, robótica, computadores e celulares, Luiz Henrique mora na Ocupação Mauá com a avó, Dona Divina, e os irmãos Vitória, de 10 anos, e o recém-nascido Isaac. Raramente ele vê os pais. A mãe saiu da prisão há 3 meses e mora com um irmão em outro local. Mas a pobreza e as dificuldades familiares não impediram a inteligência, o talento, a dedicação e a disciplina do menino. E é o professor Fábio que continua falando do Luiz. Abre aspas. Esse garoto simplesmente entregou o projeto desenvolvido até a etapa 19, bem mais da metade de todo o programa oferecido por nós em um curso de 5 meses de duração. Não bastasse, ainda tirou a maior nota entre a molecada com alguma folga para o segundo lugar. Tudo indica que estamos diante de um gênio precoce da área de tecnologia. Fecha aspas. Outra novidade é que o Instituto Eduque 360 Graus, que existe há 1 ano e meio, fechou parceria com o Projeto Elias, do jogador de futebol que foi do Corinthians, Flamengo, Seleção Brasileira, e vai capacitar 240 jovens em 12 meses. A capacitação é online e já começou. Felizmente, empresários também estão apoiando o Eduque 360 Graus, para ajudar mais jovens em vulnerabilidade social a se qualificarem profissionalmente. Super bacana o projeto. E você, Luiz Henrique, que maravilhoso exemplo de força de vontade e determinação. Existe um lindo projeto chamado Apoio Emocional. É destinado aos professores nesta pandemia. O projeto foi criado pelas instituições Quero na Escola e Fundação SM. A ideia é oferecer apoio psicológico gratuito para professores e tratar traumas como o luto de parentes e estudantes neste período.
Quem explica sobre o projeto é Lia Gonçalves, psicóloga voluntária do projeto. Abre aspas. Estamos lidando com as perdas e com a insegurança. Creio que toda a sociedade precisa ter empatia e não julgar os professores que estão sendo massacrados muito neste momento, sofrendo diversas pressões, além de administrar questões próprias. Fecha aspas. A primeira edição desse projeto aconteceu em 2020 e chegou a atender 2 mil professores. Os psicólogos voluntários do projeto fazem atendimentos individuais e coletivos. Lia ainda alerta, abre aspas, vivemos uma situação atípica neste momento. Os professores sentem a angústia de não estar em sala de aula, de não acompanhar o desenvolvimento dos alunos, nem saber quais são as dificuldades de cada um. Existe uma ideia errada de que o professor quer ficar em casa para não trabalhar. Ao contrário, eles estão trabalhando 3 vezes mais e muitos usam os próprios celulares e computadores e levam pessoalmente atividades até a casa dos alunos. Fecha aspas. Lia também comenta que há uma situação de vulnerabilidade muito mais aparente agora por parte dos estudantes. Ela comenta que essa é uma das maiores preocupações dos professores hoje e conclui, abre aspas, quando se está presente, é possível ver se a criança tem alguma necessidade específica, se está precisando de uma blusa, por exemplo. À distância, já é muito mais difícil. Fecha aspas. Aplaudimos o projeto que visa dar atenção e assistência a esses nobres profissionais da área da educação que são grandes responsáveis pelo futuro de nossa sociedade e que enfrentam esta pandemia tentando fazer a diferença, como muitos de nós. O vídeo deste programa recebi de meu querido amigo Marcos Carioca Oliveira e é a apresentação de uma poesia que fala para abraçarmos a saudade. Abrace a saudade. Abrace a saudade quando ela chegar. Quando ela fizer você se lembrar. Do abraço gostoso, da mão mais macia, da voz, da firmeza, da palavra amiga, do pai, do irmão, do primo, da tia, do bairro de antes, da casa antiga. Abrace a saudade quando ela chegar. Porque ela não chega pra incomodar. Ela vem na mente e no coração só pra te dizer, não acabou não. Quem parte ainda vive no teu pensamento e ainda mais vive lá no firmamento. No céu que o Senhor preparou para alguém que deixou saudades, sorrisos também. Abrace a saudade, pois ela é amiga, te faz recordar de gente querida. Abrace a saudade, agradeça a ela, foi Deus quem te deu. Quer um conselho meu? Dê um abraço nela.
Agora trazemos uma mensagem que pede uma pausa para entendermos o que realmente é importante para nós. Conta-se que num país longínquo, há muitos séculos, um rei se sentiu intrigado com algumas questões. Desejando ter resposta para elas, resolveu estabelecer um concurso no qual todas as pessoas do reino poderiam participar. O prêmio seria uma enorme quantia em ouro, pedras preciosas, além de títulos de nobreza. Seria premiado com tudo isto quem conseguisse responder a três questões. Qual é o lugar mais importante do mundo? Qual é a tarefa mais importante do mundo? Quem é o homem mais importante do mundo? Sábios e ignorantes, ricos e pobres, crianças, jovens, adultos se apresentaram, tentando responder às três perguntas. Para desconsolo do rei, nenhum deles deu uma resposta que o satisfizesse. Em todo o território, um único homem não se apresentou para tentar responder os questionamentos. Era alguém considerado sábio, mas a quem não importavam as fortunas nem as honrarias da terra. O rei então convocou esse homem para vir à sua presença e tentar responder suas indagações. E o velho sábio respondeu a todas as questões. O lugar mais importante do mundo é aquele onde você está. O lugar onde você mora, vive, cresce, trabalha e atua é o mais importante do mundo. É ali que você deve ser útil, prestativo e amigo, porque esse é o seu verdadeiro lugar. A tarefa mais importante do mundo não é aquela que você desejaria executar, mas aquela que você deve fazer. Por isso, pode ser que o seu trabalho não seja o mais agradável e bem remunerado do mundo, mas é aquele que lhe permite o próprio sustento e da sua família. É aquele que lhe permite desenvolver as potencialidades que existem dentro de você. É aquele que lhe permite exercitar a paciência, a compreensão, a fraternidade. Se você não tem o que ama, é importante que ame o que tem. A mínima tarefa é importante. Se você falhar, se omitir, ninguém executará em seu lugar exatamente da forma e da maneira que você o faria. E, finalmente, o homem mais importante do mundo é aquele que precisa de você, porque é ele que lhe possibilita a mais bela das virtudes, a caridade. A caridade é uma escada de luz, e o auxílio fraternal é oportunidade iluminativa. É a mais alta conquista que o homem poderá desejar. O rei, ouvindo as respostas tão ponderadas e bem fundamentadas, aplaudiu agradecido. Para sua própria felicidade, descobrir um sentido para a sua vida, uma razão de ser para seus últimos anos sobre a terra. Muitas vezes pensamos em como seria bom se tivéssemos nascido em um país com menos inflação, com menos miséria, sem taxas tão altas de desemprego, gozando de melhores oportunidades. Outras vezes, nos queixamos do trabalho que executamos todos os dias, das tarefas que temos, por achá-las muito ínfimas, sem importância. E também, não poucas vezes, desejamos que determinadas pessoas importantes, de evidência social ou financeira, pudessem estar ao nosso lado para nos abrir caminhos. Contudo, tenhamos certeza, estamos no lugar certo, na época correta, com as melhores oportunidades, com as pessoas que necessitamos para nosso progresso, na direção das conquistas, dos valores morais, que são verdadeiros tesouros, imperecíveis e intransferíveis. Pensemos nisso.
Chegando ao final de mais um programa, escolhemos uma frase para encerrá-lo. A frase escolhida, pensando na moral da mensagem deste programa, diz assim: a distância entre nós e Deus, em síntese, é a mesma entre nós e o nosso semelhante. Dr. Adolfo Bezerra de Menezes. Agora convido vocês a prestigiarem a apresentação de nossos apoiadores e apoiadores da TVI. E até o nosso próximo programa. Arquivos secretos vazaram. Plano Personal Vida por apenas R$ 99,18. No Plano Personal Vida, você é atendido por um médico exclusivo, com consultas, exames de laboratório e imagem por um valor que cabe no seu bolso. Unimed Sul Paulista. Comprar no Lobão é tudo de bom. Em todos os departamentos, produtos diferenciados, da melhor qualidade e variedade. O atendimento, então, é especial. Supermercado Lobão, Itapetininga. Comprar aqui é bom demais. Itaços. Há 20 anos fornecendo produtos de qualidade com os melhores preços e entrega rápida. Toda a linha de aço para serralheria e indústria, corte e dobra de chapas, a Itaços é referência em aço pronto para construção civil. Linha completa de telhas metálicas com fabricação própria. Corte plasma em chapas de até 75 milímetros. Aluguel de caçambas, banheiros e containers. Perfuração até 10 metros. Ligue 3376-9222.